Fala galera, salve salve, bom dia, bom feriado pra todos aí, ó. Mais um dia de pedal, no feriadão. Chegamos aqui agora no abaixo do BH Shop. Eu, mano, Sandro. Sandrinho, dá uma alô pra galera aí. O sol tá batendo. Aí, o que acontece? Vou colocar tudo lá no canal hoje pra nós, à tarde. Pega a vista de BHI ali, tá ali o ponteiro lá na Shop, começo da BR. E o que que acontece? Vamos fazer uma vinheta, vamos lá no retirar as pedras. Vou colocar tudo pra nós aí, beleza? Então, é hoje que o pau vai quebrar. Tô em cima da passarela, olha o abismo lá embaixo. E aí? Tá, galera, chegamos aqui no anel. Subida pro Retiro, Belvedere, São Paulo, Rio de Janeiro. Essas quebradas aí. Aqui já é mais perigoso, aqui é um trecho, né? Carro pesado, caminhão. Olha só pra você ver. Pesadão aí. Agora tá cedo. Nós estamos vindo aqui, ó, BH Shop. E vamos subir lá pra cima, aí você vê. Aqui é só os brutão mesmo. Vamos lá pra frente lá. Seja o que Deus quiser. Tamo junto, hein? Congonha 67 km, Ouro Preto 85 km daqui, Mariana 101, Rio de Janeiro 423 km daqui, beleza? Olha pra vocês verem, ó, daqui, ó, 423 km. Tá, galera, chegamos aqui já no posto aqui, a galera das motocas aí, a F1200, a galera, olha essa brutona aqui da Harley Day, só máquina, ó. As mulheres lá, só as mulheres das motocas aí, só máquina. Vou sair um bando ali e nós vamos seguindo em frente nessa trajetória, beleza? Aí galera, olha a BMW lá, bruta, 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 bruta. A cavalona lá, F1200. Então é isso aí, vamos que vamos, tamo junto, Marcos Produções. Aí galera, acabamos de chegar aqui no Retiro, certo? Vamos rodar aqui dentro aqui uns 25 km. Achei de bike ali, eu acho que os manos já deu ruim ali, ó. Já a bike deles ali já deu cãibra já. E vamos ver o que que vai pegar daqui pra frente aí, beleza? De pé aí, no rolê com nós aí no feriadão, beleza? Então, vamos que vamos. Vamos lá pra frente lá. Galera, então, galera, saímos do Retiro. Rodando lá, o que acontece? Agora vamos pegar a BR e voltar de volta aí, beleza? Chegamos aí já, aqui perto da BR já, Retiro já ficou lá pra cima e é isso aí. Aí galera, aqui que é o famoso viaduto da Mutuca, é aqui ó, beleza? A galera não conhece aí ó, aqui que é o famoso grande penhasco aí ó, beleza? Só parei fazer essa vileta aí. Eu só vim lá do Retiro lá, viaduto da Mutuca. Tamo junto.